Vamos lá, galera! Oi! Vamos lá, pessoal! Olha como é que a nossa escola tá bonita! Olha! Vão aproveitando aí e vão convidando o pessoal para participar! Isso aí, galera! Vai compartilhando aí, vai chamando todo mundo para participar das nossas aulas. É! Cara, tá muito, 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 muito calor! Boa noite, gente! Né? Calma que eu vou colocar uma luz aqui para ficar melhor. É que eu queria mesmo mostrar esse cenário aqui, ó. Olha que cenário lindo, gente! Essa é a escola que o Papai do Céu me deu. É, gente, esse é o espaço que a gente tem, pela misericórdia de Deus, para estar ensinando corte e costura para o pessoal de Araras e do Brasil e do mundo, quem quiser conhecer, viu? A nossa escola é na rua Júlio Mesquita, número 587, Centro de Araras. Viu, galera? Boa noite. Boa noite. Vou mostrar um pouquinho aqui da minha escola. Ó, esse aqui é o vestido. Vocês estão vendo o vestido que a tia fez? Né? Tem a estrutura toda de um vestido de noiva. Tá? Olha, gente, que linda. Ainda não está pronto, né? Vou bater um zoom aqui, ó, pra vocês verem. Calma aí que eu bato um, ó. Ó. É uma sereia bem top, né? Calma aí que eu vou mostrar pra vocês também. Deixa eu diminuir o zoom aqui. Isso. Agora vocês aqui, ó. Do Face. Olha que vestido lindo. Ai, se eu tivesse um corpinho desse. Rebordado em pedrarias, correndo a sotaxe. Vamos lá, galera. Boa noite. Para quem não me conhece, sou Joseli Trindade. Sou professora de corte, costura, desenho de moda, mulagem, modelagem. Eu sou arteira e sou costureira. Isso mesmo, galera. Vai compartilhando aí. Vai incentivando essa corrente do bem, que é o hashtag Talento Solidário com Joseli Trindade, tá? A gente hoje, ontem e hoje, nós começamos a desenvolver as calças. As calças não, não é o macacão. Obrigada, Sidoca! Eu também tô apaixonada, gente. Olha que espaço maravilhoso. Esse é o meu ateliê! Né? Então vamos lá, deixa eu sair daqui debaixo da lâmpada. Boa noite! Então vamos lá. Para quem não conhece, esse é um projeto que a gente está desenvolvendo, aulas de corte, costura e modelagem gratuito, tá? Para o Brasil e para o mundo, certo? Pessoas que participam desse projeto, a maioria delas são pessoas que amam o corte e costura, amam os amigos que aqui estão reunidos, né? E que curte a Joseli Trindade, tá? Só que a tia vai falar algo muito tremendo para vocês, principalmente aqueles que assistem as nossas lives, apesar que ultimamente eu não tenho recebido críticas, né? Mas às vezes são pessoas que não curtem muito a minha cara, porém assistem minhas lives porque talvez tenha alguma admiração embutida, não sei, né? Mas assim, gente, Deus mandou uma mensagem para mim e eu quero dividir isso com vocês, tá? Então, por favor, prestem muita atenção antes de eu começar a live, certo? Deus, ele tem o endereço certo para mandar essa mensagem. Eu passei por um processo
muito, muito delicado, muito delicado profissionalmente falando, certo? Profissionalmente falando, passei por um processo muito delicado. E isso me entristeceu muito, porque eu fui julgada muito mal mesmo, né? Mas olha que interessante, né? Deus, a palavra quando fala que Deus nos justifica, não é que Ele justifica o teu erro, não. Não é que Ele te defende você errado, também não. Porque Deus não apoia o erro, tá? Deus, Ele apoia o pecador, mas não apoia o pecado, certo? Mas a intimidade minha e a intimidade de vocês, só quem conhece é Deus. As pessoas que não os conhece, acaba nos julgando mal pelo que elas acham ou pelo que elas não têm certeza, né? Mas acham. E sabe o que aconteceu, gente? Aconteceu um processo delicado em minha vida e, infelizmente, eu fui muito mal interpretada, extremamente mal interpretada. E aquilo me magoou profundamente. Mas me magoou não no sentido de rancor, me magoou em sentido de sofrimento. Porque existe diferença entre mágoa de rancor e mágoa de sofrimento. A mágoa de rancor é o que você sente pela outra pessoa, que não foi isso que eu senti. Mas a mágoa do sentimento, do sofrimento, é aquilo que você sente, certo? Prestem muita atenção nessa mensagem que eu vou falar. Inclusive, se preparem, porque todas as vezes que eu entrar em live, quando Deus mandar falar, eu vou falar. Independente das religiões, viu? Porque eu amo vocês, independente de como vocês servem a Deus, tá? Amo muito, com toda a sinceridade, cada um de vocês. E todos vocês têm o meu respeito. Vocês sabem disso, que eu não sou muito de fingir. Então, vamos lá. E aí, eu tive um sonho, aonde, nesse sonho, eu me revoltava com essa situação e eu agia com meus próprios braços. Eu sentia aquele furor e eu mesma ia fazer o acerto de contas. E no sonho mostrava que toda atitude que você toma sem a direção de Deus, mesmo que seja para extravasar a raiva, Deus, Ele não está com a gente nessa. Porque a palavra de Deus fala que Ele é a nossa justiça e a vingança pertence a Ele. Calma, gente. A gente não deve se vingar de ninguém. Ninguém. Viu? Ninguém. Todo sentimento e frustração, tudo que vocês sentirem, vocês simplesmente coloca nos pés do Senhor. Para Ele te corrigir ou me corrigir, caso estivéssemos errado ou estejamos errado, ou então para Ele tomar providência para consolar o nosso coração e abençoar as pessoas que talvez nos fizeram mal, certo? Então, no sonho me mostrou que não valia a pena eu colocar a mão, desde que uma vez eu pedi para o Senhor colocar e lutar por mim, porque nós somos falhos. O que eu quero dizer essa noite para vocês? Se algum de vocês tiver algum problema na vida de vocês, certo? E se sentirem injustiçados, ou mesmo que vocês erraram, faz o seguinte, gente. Não haja pelas próprias forças. Peça a Deus para te dar sabedoria, humildade para reconhecer. E caso você tenha sido injustiçado, espere na vontade de Deus, que tudo será colocado no lugar. E Ele vai te justificar. E sabe o que aconteceu? Eu tirei uma lição muito grande. Eu estava com o coração tão machucado, mas tão machucado, em relação ao que tinha acontecido, que Deus me deu a resposta naquela mesma semana. E aí, Deus enviou pessoas especiais para perto de mim, né? E Deus usou essas pessoas como um anjo para me consolar. Então, gente, não faça justiça com a mão de vocês, viu? Esperem no Senhor, porque Ele vai justificar cada um de nós. Se tiver errado,
ele vai agir. Se tiver certo, ele também vai agir. Certinho? Desculpa eu estar falando essas mensagens. Eu sei que aqui não é ponto de pregação, mas a tia veio também para orientar, certo? E para ensinar o corte e costura, tá? Ó, obrigada, Dani! Toda glória para Deus, né? Então vamos lá, meninas e rapazes! Gente, nós fizemos o macacão, né? Agora a gente tem que fazer o acabamento do decote, a gente tem que fazer a barra e a gente tem que fazer uma manga maravilhosa! Caraca, meu! É, porque, ó, eu sou gorducha, tenho um tchauzinho aqui e eu não vou usar uma manga, né, sem manga, porque a tia não gosta. Tá bom? Então vamos aprender a desenvolver a manga e abrir aquele godezinho, né? Vai ser discreto, mas vamos, né? A tia tá aqui, ó, mostrando a escola que papai do céu deu. Inclusive, essa escolinha, esse ateliê aqui, gente, foi papai do céu que deu por intermédio de vocês, tá? Lembrando que a tia não enricou não, viu? Não, aqui tudo é pela fé, gente. Tudo isso aqui é pela fé. Eu e Edinaldo aqui vivemos aqui pela fé. Isso mesmo. É através desse trabalho que nós fazemos aqui com vocês, certo? Que sustentamos isso aqui. Então isso é puro, simplesmente, presente de Deus. Olha lá, ó. Ó que sem vergonha esse. Ó, é o nosso macacão, né? Então a tia vai pegar aqui, ó, o macacão, vai ligar o ventilador que tá morrendo de calor, né? E vamos, ó, fazer essa manga aqui, gente, ó. Viu? Essa manga aqui. É uma manguinha gostosinha, soltinha, né? Pra ficar mais chique o macacão, tá? Pois é. Então, gente, eu um dia sonhei com tudo isso aqui, ó. E papai do céu nos deu. Então, eu profetizo na vida de vocês que vocês também vão tomar posse do sonho de vocês, viu? Então, a tia vai tirar o macacãozinho aqui do corpinho dela. Certo? Olha, gente, pra quem tava preocupado se o macacão saía porque não tem zíper. Vocês lembram que vocês estavam preocupados? Ó, por ter uma gotinha aqui, ó, meus amores. Ó, que interessante. Ó, abre a gotinha e sai por baixo, ó. Viu? Sai por baixo. Ó. Vocês estavam preocupados, lembra? Bacana, né? Ó, como se trata de malha, ela tem uma elasticidade boa, viu, galera? Então não se preocupem, tá? Agora vamos pra lá, vamos passear. Eita! Eu não sei pra que câmera eu olho não, mas eu vou olhar, né? Pronto. Amo vocês! Amo vocês! Vocês não têm noção, gente! Me dá. Boa noite, Fátima! Bicha linda! Olha, gente, a nossa escola vai passar a ter aula aos sábados de manhã! Viu, galera? Então você que vai se matricular, que quer se estudar. Deixa eu ver aqui. Ahá! Vamos lá. Você que quer, no caso, se matricular, estudar um curso de corte e costura, quiser aprender umas coisas bacanas aqui, ó, é com nós. Né? Com a gente. Certo? Ó, o macacão. Né? Ó. Estão vendo?
aqui é o macacão. Aqui é o couro pítio, certo? Gente, pessoal do Facebook, caiu aqui, ó. Peraí, galera. A galera do Facebook. Ai, bem, que susto! É? Não, quer aquele lá que eu tô usando os dois. Ó, vou colocar aqui o pessoal do Face. Nossa, tá quente o negócio aqui, hein? Vamos lá. Cria publicação. Vamos lá, é aula 4. Aula 4. Calma aí, pessoal. Aula 4, finalização do macacão. Finalização do macacão. Com Joseli Trindade. Pronto. Viu? Perdoe aí a demora, mas a gente já vai fazer a manguinha, vai cortar. Dinaldo! Dinaldo! Vamos lá. Certo? Macacão. Primeira coisa que a gente precisa... Olha, a internet no Face tá meio ruim, hein, gente? O YouTube aqui não tá... É, ó. Boa noite, sua linda. Estou amando as aulas. Me ensina o macacão no tecido plano. A tia vai fazer. Viu? Pode deixar. Ai, Face. Tadinho do pessoal do Face. Peraí, galera. Tô com dó do pessoal do Face. Ah, vamos lá. Certo? Então, gente, nós temos aqui, ó. Hoje foi a primeira aula da Gerlane. Eu nem vi, viu? Nem vi. Tá? Ó. Aqui, gente, é que a gente vai... Ai, que triste, gente. A internet tá uma coisa. Vamos lá. Aqui é a medida da cava, aonde eu vou estar desenvolvendo a manga, tá? Então, nós vamos... pegar papel para desenvolver as mangas. Espera aí, galera. Né? Ó, papel. Certo. Isso aí. A tia vai precisar de durex. Ó. A tia vai precisar de durex. Deixa eu levantar mais aqui. Facebook não rolou. Vamos lá. Deixa eu só reiniciar. Tá? Pra gente começar. Amor, só pra não sair daqui. Já acendeu tudo pra ter. Vai clarear tudo aqui. Vem, faz favor pra mim. Pega uma caneta piloto pra mim, uma fita métrica, por favor. E a tesoura. Ai, eu tenho que pegar. Simples assim. Viu, galera? A tia agora vai desenvolver a manga no método Joseli Trindade, né? Isso, vendo o Face pra cá, porque o Face bichou lá. Deu uma bichada. Certo?
Então vamos lá. Vocês vão precisar de durex, tesoura, régua e papel. Tá arriscando? Não. Não tá. Aí. Aonde? Aonde você vai estar? Amor. Cadê a caneta de tesoura? As canetinhas tá ali em cima no balcão. Pega lá pra mim. Ai, ai. Vamos lá, galera. Primeira coisa que eu vou precisar, olha só, é medir a cava, tá? Primeira coisa que eu vou precisar é medir a cava, certo? Pois é. Então, com a fita em pé, certo? A tia vai medir a cava, tá? Desse jeitinho. Boa noite, ó, com a fita em pé, tá? Deu 48 centímetros, certo? Vamos medir de novo, né? Vamos medir de novo. Professora, por que que você mede a fita em pé? Vamos lá, vamos descobrir por quê? Vou explicar para vocês. Espera aí que eu vou explicar para vocês. Tá? Aqui existe uma curva. É, foi. Obrigada, amado. Mamãe te ama, viu? E eu também. Te amo! Obrigado, bispão! Pois é. Vou repetir, tá? Como se faz a medição da manga, certo? Obrigada, carinha! Vamos lá. Olha que legal. Aqui, ó, eu tenho a cava e a tia não orienta de forma nenhuma vocês medir assim, ó. Tem gente que mede assim, ó. Ó. Isso tá errado. Tá? Isso tá errado. João, qual é o vídeo que você tira a medida de algumas peças? Ih, eu tenho, mas ó. Tá antigo. Mas a tia vai fazer outro. Vamos lá. A fita tem que estar em pé, certo? E vocês têm que acompanhar o contorno dessa maneira, viu? E aí você complementa até chegar ao final, certo? Então, deu 49 centímetros. Ou seja, a minha cava é 49. Cava. Outra coisa importante. É, as costas, tá? As costas da professora é em torno. Deixa eu ver. É em torno de 42 centímetros. Como é que eu descubro isso? Então, aqui que isso é importante, tá? Ó, ó, você vai medir de um ombro a outro. É assim que se mede costas, tá? Ó, cabecinha do ombro até outra cabecinha do ombro, tá? 43 centímetros, certo? 43 centímetros, tá? Costas, 43. Professora, por que que você, no caso, tá falando 43 centímetros? O que que a costa tem a ver com a manga? Gente, a manga tem algumas técnicas, tá? A manga, certo? A manga tem algumas técnicas de se descobrir a altura da cava, certo? Quando você tá desenvolvendo a manga. E uma das
fazemos é pegar a medida das costas e dividir em três partes iguais. A tia geralmente não usa essa regra. Na minha apostila tem uma tabela específica. E aí eu coloco umas regras bacanas, tá? Por exemplo, tamanho 38, eu coloco uma altura de cabo de 14 centímetros. O tamanho 44, eu coloco 40 ou 44, né? Então, a tia costuma colocar 15 centímetros. Pois é. Voltou lá no Facebook, viu? Voltou no Facebook, né? Aí, pessoas que têm manequim 50. Isso é uma outra aula que eu vou explicar. Essa tabela tá onde? Essa tabela fui eu que desenvolvi, tá na apostila de blusas e camisetas. Certo? Apostilas de blusas e camisetas. Tá bom? Então, para uma mulher da minha estrutura, do meu corpo, dentro da minha tabela, tá? A minha altura de cava era o valor de 16 centímetros. Certo? É! Mas caso você não tenha essa tabela, você pode pegar a medida das costas e dividir por 3 para descobrir provavelmente a sua altura de cava. Tá bom? Então a minha eu já sei que são 16 centímetros, tá? Então eu já tenho duas medidas. Eu tenho a medida da cava total, que é a volta, né, do sovaco, que deu 49 centímetros. E tenho a altura de cava, que são 16, de acordo com a minha tabela. Repetindo, quem não tem minhas apostilas, mas quer desenvolver uma manga, vocês podem tranquilamente pegar a medida das costas e dividir por... Eita, professor, tá querendo dormir, né? Ah, vamos lá. Vou ficar acordada aqui nessa bexiga. Vamos acordar. Tá, outra coisa. A tia gosta de mangas não muito curta, tá? Então, a tia vai usar uma manga de aproximadamente, acho que uns 15 centímetros. Deixa eu ver. Não, vou usar uma manga de 20 centímetros. Certo? Boa noite, Cleuzinha! Gente, vai compartilhando aí, gente. Por favor, vai compartilhando. Tá? Então, o comprimento da manga vai ser 20. Tô escrevendo tudo, gente. Certo? Não se preocupe com a circunferência do braço, né? Porque a circunferência do braço é algo que a gente vai mexer depois. Tá? Agora, vamos pegar pesado na aula aqui. Tá? Quero que vocês entendam com todo. E vou colocar um do outro. Certo? Então vamos lá. Vamos desenhar a manga. Tá? Primeira coisa, vocês pegam um papel da manga mais 10 e da largura da manga mais 10 para ficar uma sobrinha, tá? Então vamos lá. Eu vou dobrar aqui o papel, certo? A tia vai dobrar o papel, tá? Boa noite, meus amores. Aí a tia vai, ó, com uma caneta vermelha identificar, ó, C de cima, B de baixo, T de direito e E de esquerdo. Eu tô me baseando na minha mão, ó. A mão da aliança esquerda, a mão sem aliança e a parte de baixo. Tá bom? Vamos lá. Primeira coisa que a tia faz, vai pegar a régua, tá? E vai... Fala, Dalguinha! E vai, ó, farear com a lateral do papel que tá dobrado.
tá? Parear com o papel que está dobrado. E aqui eu vou esquadrar. Olha que legal. Ó, esquadrei na dobra. Beijo, Rosarinho. Né? Agora, o que, que a tia vai fazer? Vai marcar para baixo, a altura da cava, né? O comprimento de cava. Certo? Que no meu caso é 16. E a tia vai marcar para baixo o comprimento da manga, que é 20. Terceiro passo. Né? Ó, que legal. Esquadrei. Tá vendo aqui? Boa noite, Aninha. Tá vendo aqui? Vamos lá. Agora, a tia vai pegar, né? Aquela medida da cava que deu 48. Tá? E vou dobrar o meio. Então, vai dar um valor de 24. Tá vendo? Então, a partir do 1, para a lateral esquerda, parando na linha do 2, eu vou marcar 24 centímetros. Olha, gente. Deu aqui. Ó. Vou marcar aqui o 1, o 24. Vou deslizando para a reta da linha do 2. Achei. Boa noite para todos. Aí a tia vai, ó, traçar um risco aqui, parecendo um triângulo, tá? Então, vamos lá. Essa distância a tia vai dividir em 3 partes iguais. Ou seja, 24 dividido por 3 dá quanto? Hein? Vai dar 8, né? Então, aqui nasceu o número. Calma lá. 1, 2, 3. Aí, aqui, ó. Achou a diagonal 4. Ó. 1, 2, 3. A diagonal 4. Né? Obrigada a você, amores. Aí, vocês vão esquadrar o 4 pra cima, que é o 5. Aí, vocês vão esquadrar o 5 pra baixo. E nasceu o número 6. Tá vendo? Vocês estão entendendo o que a tia tá fazendo? Agora aqui vai vir o número 7, que é perto do 1. E aqui vem o número 8, que é perto do 4. Tá? Então, ó. 1, 2, 3, 4, 5... 6, 7 e 8. Viu? Eu vou marcar. Vou marcar mais 1 centímetro. Nasceu o 10. Abaixo do 8, vou marcar quanto? 1 centímetro. Nasceu o número 11. Não é isso? Nasceu o número 11. Agora, a tia vai ligar os pontos, tá? Com a régua de cava que eu tenho. Certo? Régua de cava que eu tenho aqui, que ela vem dentro dessa daqui, ó. Então, quem comprar esse esquadro aqui, vocês, ó, que bacana, vem 3 réguas e 1, tá? Então, é essa régua aqui que eu faço as cavas. Então, vamos lá. Vamos deixar ali. Certo? Com a canetinha vermelha, vamos ver se ela tá riscando, tá? Eu vou unir o ponto 1, 10, 8 e 4.
tá? Desse jeitinho. Viu? Um, dez. Dez com oito. E oito com quatro. Então, com o vermelho, eu fiz... Ó, que legal! A tia uniu, vou repetir, ó. Um com nove, nove com onze e onze com quatro. Desse jeito, ó. Um e nove, nove com onze e onze com quatro. Certinho! Que bom que vocês estão gostando! Isso aqui é o desenvolvimento de uma manga base, tá? Aqui embaixo, gente, vocês podem recuar 2 centímetros. A tia vai fazer isso, tá? Vai marcar 2 centímetros aqui, certo? E vai unir a lateral, nasceu o ponto 12, tá? Em um braço proporcional, isso aqui funciona. Mas o braço da prof tem um tchauzinho, tá vendo? É gordinho aqui, ó. Olha só. Então, quando eu vou desenvolver uma manga dessa, a tia tem que medir, ó, a parte mais gordinha do braço. Tá vendo aqui? É. E aí, ela vai pegar e vai dividir ao meio, ó. E aí, ela marca aqui. Olha que interessante. O meu braço é mais gordinho. Tá vendo? Foi pra fora aqui, ó. Por quê? Porque eu tenho braço gordinho, tá? Então, gente, não se deixe enganar pelos métodos, tá? Não se deixe enganar pelos métodos. Entenda o corpo do cliente de vocês, tá? Entenda, leia a anatomia do seu cliente. Observe se ele tem um bracinho gordo, observe se ele malha. Por quê? Porque às vezes você faz a modelagem perfeita, porém o corpo do seu cliente não é tão proporcional. E aí a roupa não veste bem, você vai culpar o seu cliente, o seu método, né? Não faça isso, tá? Vão aí compartilhando aí, galera. O que a tia vai fazer agora? Como é uma malha, certo? E eu me acostumei a trabalhar dessa maneira. Olha o que a tia vai fazer aqui, ó. A tia vai cortar o lado de fora primeiro, que é essa linha vermelha, do quadro da barra, tá vendo? Vai identificar aqui a costa, né? Porque tá com a linha da costa. Ó, que legal. E agora, a tia vai cortar esse excesso aqui, ó. Apenas de um lado só. Ó, que legal. Apenas de um lado só. Tá? Boa noite, Flaviana! Aí, ó, vocês vão perceber que existe uma diferença. Olha, existe uma diferença. Ou seja, o mais raso... Prestem muita atenção agora. A tia vai transformar ele em um godê. Vou abrir aqui, ó. Ó. Certo? Abri aqui, ó. Meio da manga. Aí eu também vou abrir o outro aqui. Ó, que legal. Mais um pedaço. Ó, que legal. E a tia vai abrir o outro pedaço. Né? Ó. Certo? Ó, que bacana. E agora eu vou colar.
Vamos lá? Vamos lá, vamos colar? Gente, eu não quero andar muito folgada. Então, o que a tia vai fazer? Eu vou abrir aqui aproximadamente uns 5 centímetros. Ó, então vou pegar o durex. Certo? Então, 5 mais 5 e mais 5. Tá? Vai ficar um godezinho bem charmosinho. Certo? Aí, ó, a tia vai marcar 1 centímetro a volta inteira. Vou pegar aqui a minha régua exclusiva da fábrica de talentos. Tá? E vou marcar 1 centímetro a volta inteira. Mas deixa a tia primeiro desenhar aqui, ó. Só pra vocês verem. Ó. Ó. Ó que legal. Ó que bacana. Vocês viram? É. Agora a tia vai marcar 1 centímetro a volta inteira, ó. Ó. Que faltou, certo? Né? E a menina, a gente vai fazer isso. Tem que me preocupar que vocês também têm que descansar. Tá? Então, eu tenho as costas e a frente em uma manguinha que ficou godê. Olha a diferença. Vocês estão vendo? Pois é. Agora eu vou pegar o tecido. Agora eu tenho que descobrir aqui qual é a parte do tecido que dá para eu encaixar esse molde. Certo? Vamos descobrir aqui o que a gente pode fazer. Tomar cuidado, porque eu não tenho muito tecido, olha, gente. Não tenho. Pegou pra mim. Olha. Eu não tenho muito tecido. Tá vendo? Ó. Eu vou ter que estudar uma forma do negócio ficar bacana. Olha que legal. Vamos descobrir aqui se tem tecido. Usei em relação à modelagem da calça para macacão. Qual o truque para macacão que não fica fechando com a parte da blusa na hora que a gente senta? Olha, quando repuxa é porque tá raso, certo? Tem que tomar muito cuidado. Você tem que aumentar o corpo ou o gancho, assim como a professora ensinou no vídeo, tá? Olha só o que a tia vai fazer. A tia vai fazer um milagre aqui, tentando recuperar, tá? Então, vou pegar aqui, ó.
Aqui, ó. Olha, gente, aqui eu tô no truque, hein? Porque eu não tenho muito tecido. Obrigado, Rosa Silva. Obrigada pelo carinho. A tia tá no truque aqui, tá? Vou dar um pique aqui, ó, pra dizer que é a frente. Agora eu vou virar o contrário, tá? Ou melhor, eu nem vou virar o contrário, eu nem vou usar esse molde. Olha o que, que a tia vai fazer. A tia vai ver o tecido. Olha aqui a manha que a prof tirou aqui, tá? O lado esquerdo e direito, ó. Tomando muito cuidado. Ó. Porque eu não poderia pegar essa parte do desenho aqui. Eu tinha que pegar a parte das flores. Senão ia ficar muito diferente as mangas, tá? Só vou pegar uma pontinha aqui, ó. Mas como vai ficar embaixo da axila, não dá nem pra ver. Ó, que legal. Agora aqui, ó. Vocês viram aqui que bacana. Ó, graças a Deus, né? E aí eu vou procurar aqui, ó, essa aqui é a minha frente, certo? Tem a manguinha, olha que gracinha, né? Ó, o que que a tia vai fazer? A tia vai levar vocês ali na máquina, certo? É. A tia vai levar vocês ali na máquina e vai overlockar esse pedacinho. Eu desliguei lá a máquina, mas eu vou ver se eu consigo ligar. Tá bom? É. Não, não precisa dobrar no godê. A Viscolaicra ajuda a gente nisso. É. Olha que comédia, eu andando com os tripé na mão, gente. Obrigada, Jujuba! Ó, a tia vai mirar aqui. A tia vai mirar aqui. Certo? Vou ligar a máquina, que eu não tinha ligado. Tá? E vou explicar. A tia só vai pregar a manga, mas não vai poder fazer barra hoje, porque tá muito, mas muito tarde. Certo? Ó. Mas vou pregar pelo menos as mangas. Tá bom? Viu? Vamos lá então? A cava já está fechada. Tá? A cava já está fechada. Aqui do lado. Que bom que vocês estão gostando. Fico muito feliz. Manda um beijo para os maridos e para as esposas e para os companheiros. Viu? Ó. E aí, ó. Corta aqui, corta aqui. Depois vocês vão dar um pique no centro da manga. Tá? Vocês vão dar um pique no centro da manga. Ó. E depois, com a cava dobrada, vou mostrar aqui pra vocês. Tá vendo aqui, ó? Cava dobrada. Deixa eu arrumar isso aqui. Não é não. Tá? Então,
Agora, o que vocês vão fazer? Vão identificar aonde é a frente, por causa do pique que a tia deu, tá? E vai colocar aqui do lado certinho, ó, da manga. Aí, olha o truque. Olha o truque. Ó, olha o truque. Pega aqui e pega aqui e puxa. Ó, ficou o contrário. Tá? Vamos lá, vamos de novo. Ó, tá vendo a manga aqui? Ó, direito e direito, né? Direito e direito, né? Bracinho direito e direito. Aí a tia vai pegar aqui, ó, por dentro, ó. Vocês estão entendendo? E vai fazer isso. Ui! Ó, vai fazer isso. Tá? Então, ó, vocês estão entendendo, gente? Vocês entenderam? Vou fazer de novo. Ó, a blusa tá no lado direito. Tá? Você vai pegar por dentro aqui, ó, vai unir costura e aqui por dentro com costura. E vai avessar. Tá? É. Aí, axilas. Tá? O vídeo vai ficar salvo. Você vai começar no suvaquinho, ó. Então, você coloca lá. Certo? E começa a costurar. Costurou um pouquinho, coloca a agulha para baixo. Você vai procurar o pique do ombro com o pique do meio da manga, certo? E vai procurar casar eles. E aí, ó, você só vai, ó, arrumar pra overlocar, certo? Ó, tomando cuidado pra não comer o tecido embaixo, certo? Aí você vai, ó, desviando. Boa noite, Creuzinha! Ó, vai encaixando. Agora a tia vai desvirar. Olha a manguinha, gente. Olha. Olha a manguinha. Vocês estão vendo? Ah, que legal! Vamos lá, agora esse outro lado. É a mesma coisa. A tia só vai refilar aqui, né? Porque as costas ficam mais largas. Aí a tia vai dar um pique aqui. Arrumando aqui a cava, ó. Né? Você vai dar um pique. Para deixar mais modelo, o que eu faço? Eu abri 5, né? Abram 6 ou 7 ou 8, tá? A tia abriu 5. A tia abriu um pouquinho porque não tem mais tecido. Entendeu? Só por isso. Tá? Só por aí a tia vai, ó, dar um pique também na cabeça do ombro. Certo? Aí, ó, o que a tia vai fazer? A mesma coisa. Só que agora eu vou fazer o contrário. Olha que legal. Ó, o que a tia vai fazer, ó. Tá vendo aqui? Eu vou envelopar assim, ó. Assim, o contrário. O outro eu joguei o corpo para cima da manga.
Esse eu joguei a manga para cima do corpo. Vocês entenderam? Vamos lá, a tia vai fazer de novo. Ó, tá aqui. Certo? A manga e o corpo. Aí a tia vai jogar aqui, ó. Pra cima do corpo, a manga no avesso. Tá? Aí eu vou unir aqui, ó. Costura com costura. Certo? Vou até costurar assim, fica mais fácil. Né? E aí, costura um pouquinho. Ó. Costurei. Arrumar as costuras. Ó. Viu? Por que o contrário? Ah, porque a tia queria mostrar duas formas. Entendeu? Só por isso. É só pra mostrar outras opções, tá? Não tem segredo, não. É só pra mostrar que quando você não joga o corpo pra manga, você pode jogar a manga pro corpo. Só isso. Tem mais nenhum segredinho aí, não. Viu? Pode ficar tranquila. E aí? É. Lembrando sempre colocar direito com direito. Sou mesmo, Sione. Deixa eu pegar a bonequinha agora, viu? Espera aí. Repara não que a tia tá bebinha. Bebinha de sono. Tô com uma cara esquisita aí. Parece que eu tomei uma cana. Vamos lá. Deixa eu colocar na boneca. Ó, o meu braço, como é gordinho, não vai parecer muito godê não, viu, gente? Mas pelo menos vocês pegaram a regra do godê. Né? Isso é o que importa. Tô com sono mesmo, viu? Tomar um banho e dormir bem. Tô bebinha mesmo. Olha, gente. Não ficou muito godê, porque não tinha tecido. Viu? Ó. Pera aí. Deixa eu arrumar aqui. Certo? Tá vendo aqui, galera? Ó. Ele só não viu que ele ficou um pouquinho godezinho? Ó. Ele poderia até ter ficado mais. Se tivesse mais tecido. Tecido! Muitas emoções. Ó! Oh, o nosso macacão! A tia promete ensinar a fazer o macacão de tecido plano com zíper, tá? Obrigada, Jujuba! Ai, obrigada. Mas vocês merecem, gente. Vou mostrar ali, ó. Vocês merecem. Vocês são a minha motivação. Né? Para a gente estar desenvolvendo esse tipo de trabalho. Pode ter certeza disso. Viu? Olha, gente. A manguinha godezinha, tá vendo? É. Ela pode ficar mais godê? Pode. Tá? Ela eu abri com 5, mas vocês podem abrir com 6, com 7, com 8. Tá bom? Falta só fazer agora o acabamento, né? A tia vai fazer barra no decote, né? Ó.
decote, vamos fazer acabamento no decote, ó, vamos fazer aqui, ó, atrás, ai, obrigada, gente, pelo carinho, vai ficar salvo, viu, vai ficar salvo, gente, é, e aqui, ó, as costas. E vou fazer a barra na calça. Só que, ó, vou falar um negócio pra vocês. Nenhum sacrifício em vão. Obrigada, Mima. É gratificante. A gente fica cansado mesmo. Porque a gente é ser humano e somos limitados, certo? Mas nada paga o preço de ver o sucesso e o resultado na vida de vocês, tá? Eu quero muito que todos vocês, tanto profissionais como iniciantes, aproveite disso aqui, gente, de todo o ensino que eu puder oferecer. Aproveita tudo, gente, porque talvez é uma oportunidade na vida de alguém, ou de crescimento, ou de desenvolvimento, ou até de mudança de vida. Tá? Para mim não é sacrifício nenhum a Deus por mim, para ele dar saúde, garra, abençoar a nossa família e deixando eu fazer as lives, me apoiando, porque se não fosse o meu marido, eu não estaria aqui. Nesse momento ele tá lá em cima com as crianças, cuidando das crianças, e eu tô aqui fazendo esse... Ai, que linda, Margarete! Zenilda, bichas lindas! Então, você que é iniciante, eu digo a vocês que vocês são capazes de fazer isso aqui, ó, tá? É só seguir o passo a passo da prof, tá bom? Só seguir o passo a passo da prof. A tia vai ver, dentro do cronograma, se vai tirar um tempo para ensinar vocês a fazerem a modelagem a partir da minha apostila, certo? A tia vai ver se a gente arruma um tempo para isso. Porque a tia tá usando as placas porque ganha tempo. Obrigada, Renata! Se puderem fazer para compartilhar, para curtir nossas páginas, curtir o nosso canal no YouTube, no Facebook, façam isso, gente. É, vocês estão mantendo esse projeto a continuar, tá? É... Jusilene, meu amor, temos 4 a 5 vídeos ensinando todo o processo de como costurar esse macacão que nós fizemos hoje. Ai, obrigada! Que linda, Cleovanes! Eu tô muito feliz por você, viu? Muito, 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 muito. Eu quero que vocês cresçam, certo? Ao número do WhatsApp, vamos lá, 19... 996805. O final 6135. Vamos lá. 996806135. Gente, agora beijinho, tá? Esgotou. Ó, isso mesmo, agradece a Edinaldo. Eu só tô aqui porque ele, ó, é parceirão e ajudou a tia a ficar aqui. Ai, obrigada, Margarete, bicha linda. Ai, que linda. Gente, amo vocês. Deixa a tia dormir um pouquinho, que amanhã a gente tem mais trabalho, né? Hashtag talento solidário. Tchau, Cleuzinha. Tchau, pessoa matricular em nossos cursos intensivos, tá? E comprar os nossos materiais que ajudam esse projeto a continuar. Beijo. Tchau.